A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais. Boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal.